Oi, gente, tudo bem com vocês? Voltei aqui para dar uma dica maravilhosa para vocês, tá bom? Olha, aqui eu vou mostrar para vocês como você vai fazer um xarope caseiro. Pessoal, eu sempre utilizo esse xarope, eu não deixo faltar na minha casa. Como o meu acabou, eu vim aqui fazer o meu e aproveitar para mostrar para vocês, certo, pessoal? Aqui você vai utilizar ingredientes que você tem na sua casa. É um xarope maravilhoso, sim, pessoal, para quem tem asma, bronquite, sinusite, limpa os pulmões, sabe, gente, fortalece a nossa imunidade. Então, se você quer saber como faz esse xarope, então vamos lá. Vem comigo, pessoal, vamos aprender agora? Vem. Vamos utilizar 3 xícaras de açúcar. Aqui temos algumas folhinhas de eucalipto. Também vamos utilizar, gente, aqui, ó, um dente de alho picado aqui no cantinho. E nesse outro cantinho aqui eu tenho o gengibre. Também utilizei um limão. Desse limão eu fiz o suco, certo? Porém, essas cascas aqui a gente não vai jogar fora. A gente vai utilizar também. Aqui, gente, eu tenho umas folhinhas de hortelã, certo? Vamos também usar aqui, ó, meia cebola, meia cabeça de cebola em rodelas. Temos aqui também, aqui, gente, olha que linda essa beterraba, uma beterraba e meia. Então, vamos lá, pessoal? Vamos aprender como se faz? Olha, aqui eu já coloquei as três xícaras de açúcar, certo? Fogo ligado, os ingredientes por cima, viu, gente? E vamos mexer. Por último, o suco do limão, certo? Por enquanto é só o açúcar e os ingredientes. Vamos mexendo que ele vai virar uma calda. O suco é no final, pessoal, só depois que a calda estiver bem vermelhinha, estiver bem derretida, tá bom? Vamos lá, vamos mexendo. Olha, gente, a gente vai percebendo, ó, que vai criando uma calda por baixo, tá vendo? O açúcar, ele vai derretendo e as propriedades de cada ingrediente vai se misturando aqui, ó. Vai soltando, olha, coisa linda, né? Pessoal, esse xarope é maravilhoso. Vocês vão amar e nunca mais vão querer deixar faltar na casa de vocês. Olha, gente, a consistência desse xarope. Agora chegou a hora de nós colocarmos aquele suco que eu falei pra vocês, beleza? Tá aqui, ó. Quando o xarope, a calda estiver nesse ponto, é a hora de você colocar o suco. Aí, pessoal, o que que acontece? Depois que a gente coloca, você vai perceber que ele deu uma afinada. Aqui você pode continuar mexendo, ele vai ferver bem e ele vai dar uma engrossadinha. Você pode aumentar o fogo um pouquinho mais, tá? Mexe, aumenta um pouquinho mais o fogo e fica observando, tá? Fica de olho, fica mexendo, porque ele vai levantar uma fervura legal e vai ficar um xarope maravilhoso e lindo. Gente, olha o tipo de fervura que ele fica. Mais ou menos assim, ó. Quando de você estiver assim, ó, essa fervura linda aqui, gente, olha, coisa maravilhosa. Todos os ingredientes aqui, ó, soltando as propriedades. Vocês vão ver, gente, e o sabor. Gente, pensa no sabor maravilhoso que tem esse xarope. Gente, que coisa linda, né? Olha isso, pessoal. Agora eu vou desligar o fogo e vou coar. Aqui, gente, ele coadinho. Primeiro eu coei ele nessa vasilha grande. Depois eu passei para esse vidrinho. Olha aqui a quantidade que deu. Ó, gente, vou pegar aqui para vocês verem, ó. Gente, pensa num sabor maravilhoso que tem esse xarope. Pessoal, repassem essa receita. Depois que vocês colocar no potinho, vocês tampam e guarda na geladeira, tá, gente? Toma eles, pessoal, assim, você vai tomar ele umas 3 vezes ao dia. E então é isso, gente. Gostaram da receita? Então repassem, tá? Para os seus amigos. Dá aí o seu like. Beijos.